Está no ar mais um Bahia Motor para você que é apaixonado pelo mundo automotivo. E temos muitas novidades no programa desta semana. Olha só. Jetta TSI, o esportivo disfarçado de sedã. Meu carro, meu xodó, mostra um lendário Shelby Cobra e Dio Júnior não resiste e dá um rolê com ele pela cidade. Mercedes-Benz comemora 22 anos da Sprinter no Brasil com um novo modelo. Toyota mostra inovações no Etios. Vem aí a quinta geração da L200 Triton. Natal reúne cerca de 150 duplas no Mitsubishi Motorsports Nordeste. Isso e muito mais você vê agora no Bahia Motor. Jetta TSI, o esportivo disfarçado de sedã. Comemorando os 22 anos da Sprinter no Brasil, a Mercedes-Benz lança a nova Sprinter com mais tecnologia e novidades em segurança e design. O Bahia Motor foi conferir. Além de algumas mudanças no design da linha 2017 da Sprinter, alguns itens de segurança também sofreram alterações. Agora, principalmente no item conforto, mudou muito. O banco, mais confortável, mais largo, mais alto, um encosto de cabeça e olha, os passageiros vão adorar, viu? São 22 anos de Sprinter no Brasil e apesar dos altos e baixos do mercado automobilístico brasileiro, a Mercedes-Benz não tem muito do que reclamar. Isso é muito bom. Eu estou ao lado de Carlos Garcia, ele responsável por vans no Brasil. Carlos, vocês já estão lançando a Sprinter 2017. Está diminuindo aquele tempo do carro que a gente vê na Europa, vê nos Estados Unidos e o carro que a gente vê no Brasil? Cada vez mais, nós estamos trazendo para o mercado nacional as novidades e atualizando. Desde que nós inauguramos esse segmento, em 1997, quando nós apresentamos a primeira versão do Sprinter, nós não paramos de inovar e trazer novidades. Em 2012, apresentamos a segunda geração e agora, praticamente 4 anos depois, nós já estamos apresentando também a evolução da nossa segunda geração. Vocês vão poder conferir esse veículo. E as grandes novidades estão na parte externa. Vocês fizeram uma mudança na frente do veículo, internamente em conforto e principalmente em segurança. Vamos detalhar um pouquinho cada coisinha dessa? Externamente, o que é que mudou? Ficou com um design muito mais moderno, então mais agressivo. Nós fizemos modificações de capô, grade, para-choque, para que você possa ter um veículo mais envolvente. Agora, com relação a conforto, vocês deram uma boa melhorada internamente. Subiram o banco, aumentaram na largura e fizeram um encostozinho de cabeça. Fizemos um jeito de aconchego um pouquinho melhor. Então, para as nossas versões da transporte de passageiro, nós fizemos uma atualização, uma modificação, colocando um novo padrão de revestimento. Dentro desse padrão de revestimento, nós aumentamos a altura, nós aumentamos a largura e também a maciez. Em termos de segurança, o básico, o que me deixou realmente muito impactada, é que vocês trouxeram agora para eles o assistente de ventos laterais, o que tem no vidro. O crosswind, ou assistente de vento lateral, ele é muito importante quando você está numa aplicação rodoviária. Por exemplo, você passa ao lado de veículos que movimentam grande massa de ar, a tendência natural é o seu carro sair da trajetória. Ele, como parte do SP, como parte desse cérebro todo, ele manda informações para o carro, corrigindo e deixando o veículo da forma onde você está. E a tecnologia em itens de design, por exemplo, no caso do farol, as luzes de circulação diurna, que agora é lei no Brasil, é obrigatório você ter o farol baixo, mas por uma resolução do Denatran, também o DRL, conhecido como DRL, as luzes de circulação diurna, também são consideradas. Isso nós estamos implementando na linha. E algumas funções adicionais, no caso no farol de neblina, você tem agora um assistente direcional. Quando você vá virar o veículo, seja para a direita ou seja para a esquerda, automaticamente o carro detecta isso e ele acende a luz de um lado ou de outro. Então, quando você comprar a nova linha Sprinter, se acender uma luz, um farol de neblina só de um lado ou do outro, ela não está queimada, é o assistente de direção trabalhando. É uma grande novidade. Agora vamos falar de mercado brasileiro, especificamente mercado na Bahia. Como é que está o mercado da Mercedes? Cresceu, apesar de todo esse altos e baixos, como a gente falou no início do mercado, a Mercedes cresceu. E na Bahia, como anda? Nós estamos crescendo em nível nacional de maneira extremamente consistente. Né? Nós saímos de uma participação de 14% em 2011 e chegamos agora no final de julho em 26,3%.
caso específico da Bahia, nós é um dos mercados onde nós estamos acima dessa média nacional. Trabalhamos aí numa referência de quase 30, 35% dentro do mercado, dependendo do modo de atuação. Como uma vocação turística muito forte, duvido que você chegue na Bahia, em Salvador, e não vai encontrar com um Sprinter lá. O novo Sprinter 2017 já está nas concessionárias. Qual é a expectativa de vendas que vocês estão pensando? O que nós estamos colocando é, hoje a gente já está com 26%, 26,3% de participação no mercado. Nós queremos manter essa participação. Onde a gente chegou, esse é o novo patamar. Então, depende muito de como o mercado vai se comportar. Lógico que, de uma forma geral, ninguém está imune à crise. Como eu já comentei, o bolo diminuiu, mas nós estamos cuidando para que a nossa fatia fique cada vez maior. No quadro Meu Carro, Meu Xodó, o programa Bahia Motor vai mostrar para você a paixão de um antigo mobilista por um Shelby Cobra. Olha só. Linhas que lembram serpentes, agilidade e robustez num só carro. Você conhece o Shelby Cobra? Clássico, lindo e muito feroz. Hoje o Meu Carro, Meu Xodó vai falar um pouco mais sobre essa beldade. E você confere agora. Para contar um pouco mais sobre essa belezura, essa obra de arte, essa coisa linda, meu Deus do céu, que coisa maravilhosa, estou apaixonado. Estamos aqui com o Cleuda Leão, você que é o proprietário dessa raridade. Conta pra gente primeiro, qual é a sensação? Como você se sente sendo proprietário, dono de um Shelby Cobra? Me fala. É uma história de amor, né? Porque primeiro você se apaixona pelas curvas do carro, né? Verdade, é tipo a mulher, né? Você olha assim, meu Deus, cheia de curva, que curvas lindas. São os modelos antigamente tinham mais curvas, não eram tão arredondados como hoje. Então eu me apaixonei pelo carro, eu estava andando em Belo Horizonte e vi um Shelby Cobra parado numa garagem. E falei, cara, que carro lindo. Aí olha, conheço o dono, o cara quer vender. Eu falei, poxa... deve ser muito caro. Aí comecei a conversar com o cara, acabei comprando o carro dele, mas descobri que o carro era construído em cima de um chassi de Landau. É. E eu falei, poxa, esse negócio, não sei se é bom, se é ruim, vamos comprar. Comprei, estava sem motor, colocamos o motor, começamos a fazer o carro. E no meio da reforma daquele carro antigo, eu descobri que tinha um cara aqui no Brasil que faz esses carros, que é o Wagner Valentim. E liguei para ele, falei, Wagner, eu tenho um Shelby Cobra. E eu quero conhecer mais de perto aí como é que é essa construção. Aí a gente foi para Santana do Parnaíba, lá em São Paulo, fui lá conhecer a fábrica dele. E aí não teve jeito, eu saí de lá, comprei um. E é esse aqui? E é esse aqui, mandei ele construir, levaram 2 anos na construção desse carro. Caramba, 2 anos? 2 anos, é porque nós importamos o motor, importamos o câmbio, né? Então tudo veio de fora, a construção dessa fibra... isso aqui tem toda uma preparação, ele é construído em cima de um chassi tubular que te dá toda a segurança. A gente colocou alguns itens de segurança, como o freio a disco nas 4 rodas, para melhorar a nossa segurança. Mas o resto é um carro todo com a construção igual a de 1962, quando ele começou a ser fabricado. Conta pra gente a parte técnica desse Shelby. Ok, ok. É um motor... 5.3 litros, tá? Nossa, são 5.3, é um 347, um stroker, foi importado, é o mesmo que se usa no motor do Mustang. A caixa de marcha também é uma Ford Racing, que é um câmbio para competição. Não tem direção hidráulica, não, a direção é mecânica, o freio... ainda é mecânico, então nós temos o freio a disco, mas o sistema ainda é mecânico. Sim. Só a embreagem que é hidráulica, por causa, já é um modelo mais recente, né? A caixa de marcha é uma caixa de Mustang, então ele já tem a embreagem é hidráulica. Mas o restante, a gente quis manter toda a originalidade do carro, nas suas dimensões, na posição... das rodas. As rodas, depois eu vou te mostrar, tem um segredo. Ela não é uma roda convencional, não é uma roda com 4 furos. Porque como era um carro para competição, eles tinham que ter menos porcas. Então não tinha 4 parafusos e 4 porcas, é apenas uma. Caramba! Então, nós vamos descer depois, eu vou te mostrar que para você soltar a roda, você tem que girar a estrela.
E eu estava mostrando para os meninos como é feito para tirar a roda. Tem que ser num martelo de borracha. Nossa. Então, você vai tirando. Então, essas coisas é que faz o carro ser tão bacana, mantendo essa originalidade dele. Isso é legal. Quanto tempo você tem com ele, Cleuder? Ele chegou tem 60 dias. Ah, nossa. É. Tá no início do relacionamento. Exato, ainda tô no namoro. Aquele amor roxo. Com certeza. Aquela troca de sentimento maravilhosa. Ainda ninguém dirigiu esse carro, só eu dirigi. E o Wagner, que testou pra mim lá na fábrica. E eu aqui em Salvador. O meu filho... E aí, pai, tem gente que dá uma voltinha. Falei, sem chance. Não, não mexe. Não mexe no seu irmão. Não deixa tô. Seu irmão quietinho. Hoje falamos desse Shelby Cobra, uma das raríssimas no Brasil. Falando em raríssimas, quantas unidades tem no Brasil, hein, Cleuder? Nós acreditamos que em torno de 130. Caramba! No máximo 140 unidades. É o número, tipo assim, a expectativa máxima, né? É verdade, porque foram fabricados pelo Cobra Motorsport apenas 80 unidades. Então, como eu te falei, esse carro foi construído em cima de um chassi tubular, né? Esse é o modelo que eles chamam de Glass Pack. E tem o modelo inglês. Esse é um Glass Pack. Então, só foram 80 unidades fabricadas nesse estilo aqui. E, poxa, é diferente demais. Como é assim? Tá entre as 1.100 unidades do mundo e as mais de 100 do Brasil? Para você. Eu sou um privilegiado, né? Um felizardo de ter isso aqui. Então, para mim é uma alegria. É muito gostoso. Como é cuidar desse filho? Você tem 60 dias com ele, mas obviamente tem que se fazer manutenção, tem que se prevenir, né, para que nada aconteça. Existe acessibilidade aqui na cidade para você cuidar direitinho dele? Sim, existe sim. O Kiko, que é o Lício Caldas, que é meu amigo, meu mecânico, ele está acostumado a mexer com carros de competição, de provas, então é ele que vem aqui me ajudar na hora de organizar, de dar a regulada no carro. Tá acelerado demais, tá lento demais, então ele vem, faz toda a arrumação aqui. Ainda não troquei óleo, porque como você viu aqui, ele só tem 16 quilômetros rodados. Então, ele vem, faz toda essa preparação aqui, ele cuida do carro aqui mesmo, na minha garagem. Eu não preciso nem de levar lá. De vez em quando eu vou para passear, mas ele é que cuida para mim, então me dá as dicas. A gasolina, a gente usa uma gasolina especial. Sim. Para tentar manter o motor sempre limpo e tal, eu uso a gasolina Podium, então isso facilita muito até a manutenção e para você não ter tanto desgaste. O sistema de injeção, a gente fez um sistema de injeção eletrônica, porque você aumenta um pouco a potência e diminui o problema, porque antigamente os carros com carburador, eles tinham um problema de oxidar muito por causa da questão da qualidade da gasolina, principalmente no Brasil com uma mistura muito alta de álcool, né, em torno de 25%. Então você tem muita água, então acaba oxidando. Verdade. Então a gente fez o quê? Usa gasolina especial, nós instalamos um sistema de injeção eletrônica, mas ele continua, a única coisa diferente é isso. Então essa questão da alimentação e aumenta, porque você faz a regulação no ponto, essa caixinha aqui ajuda a regular a quantidade de gasolina que é injetada no motor. Então tem um pouquinho de tecnologia escondida. Agora conta pra gente o seguinte, você tem 60 dias com o carro, como é que é rodar com ele em Salvador? Você percebe que as pessoas olham com um olhar diferente? Enfim, eu fico me perguntando como é isso, né? Até porque eu acredito que não seja normal. Você vai andar comigo e você vai perceber. É muito engraçado, porque as pessoas, elas param pra filmar, pra bater foto, porque um carro... com o modelo de 1962, andando pelas ruas de Salvador, então você para no sinal, aí as pessoas ficam olhando assim, e que carro é esse, né? Como é que chama? O meu filho na escola está sofrendo bullying. Por quê? Porque ele conta que o pai dele tem um Shelby Cobra, mas os coleguinhas não acreditam. Então, Samuel, pede seus coleguinhas para assistir o Bahia Motor aqui com o Dinho, e você vai mostrar o carro do papai lá. Tá vendo aí? Tá vendo aí, Samuel, o que é a vida? Rapaz, eu vou te falar, deve ser um negócio louco, hein? Então ele fala, aí os meus amiguinhos, poxa, é mentira. Seu pai não tem esse carro nem existe. Tá vendo? Existe aqui. A gente tá vendo. Vamos fazer o seguinte, eu quero encerrar o bate-papo de uma forma diferente. Sim. Né? É muito legal a gente conhecer um carro como esse, trazer pro nosso telespectador tudo isso. Mas agora eu quero sentir na pele, na prática. Uhum. Eu nem acredito que eu estou falando isso. Eu acho que meu coração não tá preparado. Eu vou tentar. Okay. Eu quero dar um passeio com você. Poxa, legal. Então, vamos apertar os cintos,
porque eu mandei botar cintos de quatro pontas igual de competição. Mas por que será, né? Para minha segurança, para sua segurança, você vai colar nesse banco aí e vai ter um ataque cardíaco. Seu coração vai se acelerar aí. Pronto? Vamos nessa. Então vamos lá. Vamos fazer o seguinte, então vamos mostrar para a galera do Bahia Motor o ronco do Shelby Cobra e por que ele é tão especial. Legal. Eita. Então a gente vira aqui, espera a injeção eletrônica fazer o enchimento do motor e agora você vira a chave. Meu Deus do céu! Caramba! Estivemos em São Paulo para acompanhar as novidades da Toyota para três dos seus importantes modelos. Vamos ver o que mudou numa reportagem de Dinho Júnior. E mais uma vez o Bahia Motor arrumou as malas e veio aqui para São Paulo para trazer mais novidade para você. Depois de quatro meses, a Toyota resolveu inovar e traz mais novidades no Etios. Tá a fim de conferir? Então vem com a gente, confira. Para conversar com a gente sobre o produto, Roger Merini, mais uma vez aqui no Bahia Motor, seja muito bem-vindo. Conta pra gente as novidades nesse Etios aí. Muito obrigado. Grandes novidades para o Etios Platinum, nosso topo de linha da gama Etios. Principais novidades nesse carro são as novas versões de para-choques dianteiro e traseiro, que trazem um visual muito mais esportivo, agressivo para o Etios, além de alguns itens também visuais, como novas rodas, nova antena. E itens interiores, como novo jogo de bancos com acabamento em couro e nova central multimídia, que agrega TV digital, GPS, câmera de ré, áudio com Bluetooth e DVD. Falando do mercado, né? Eu escuto muitas pessoas falando do antigo Etios em relação ao design. A gente vê mudanças notórias e claras nesse novo modelo. A expectativa da montadora é que realmente atinja e que tire de lado esses comentários sobre busca de melhor design, enfim, de um design diferente, para poder selar todos os problemas, digamos assim, que vocês tinham com o consumidor? Essa, na verdade, é uma opção para o cliente que está acostumado já com a Toyota e para um cliente que prefere, sim, um design um pouco mais arrojado. Então, toda a trajetória do Etios foi baseada, desde o seu lançamento, em ouvir o cliente, escutar aquilo que ele gostaria que fosse melhorado e implementar de uma forma bastante rápida. Então, do lançamento até aqui, várias melhorias foram feitas no carro, que hoje é agraciado aí com prêmios não só por parte dos consumidores que elegeram o carro como o carro com os consumidores mais satisfeitos do Brasil, mas também com os recentes comparativos e prêmios ganhos através da mídia especializada. Ainda falando de mudanças, olha, só para a gente não deixar de falar disso, há quatro meses atrás veio o câmbio, enfim, algumas mudanças. Por que tão rápido essa novidade? Qual a intenção da Toyota com isso? O mercado é bastante dinâmico, né? Então a gente quer sim implementar, ouvir cada vez mais o cliente, implementar essas mudanças, esses pedidos dos nossos clientes de uma forma extremamente rápida. O mais interessante sobre essa versão é que todo esse pacote visual e de estilo do Etios Platinum foi desenvolvido pela engenharia da Toyota do Brasil. Essa é a primeira vez que a engenharia da Toyota do Brasil desenvolve e implementa um pacote visual que muda efetivamente o visual de um veículo sem depender da matriz lá no Japão. Então esse é um passo importantíssimo também para a Toyota como empresa aqui no Brasil. Então além do motor, o design é nosso também. É isso aí, é tudo nosso. Está chegando a quinta geração da L200 Triton. Vem aí a All-New L200 Triton Sport em três versões com um novo e moderno visual. Confira. A
As primeiras imagens e informações acabam de ser divulgadas pela Mitsubishi Motors do Brasil, apesar do lançamento oficial só acontecer no próximo mês, de setembro. Forte e robusta, e agora com um novo sobrenome, a All-New L200 Triton Sport vem com o DNA 4x4 de série e traz todo o know-how que a Mitsubishi Motors tem de desempenho e conforto, aliados a um conjunto equilibrado com a força e resistência. O modelo é produzido na fábrica da Mitsubishi Motors em Catalão, em Goiás, e estará disponível no mês de outubro em 3 versões. L200 Triton Sport HPE Top, L200 Triton Sport HPE e L200 Triton Sport GLS, todas com um novo e moderno visual. A nova picape chega para complementar a linha da L200 Triton, que continua a ser comercializada no Brasil nas versões L200 Triton Savana com transmissão manual e automática, L200 Triton Outdoor na transmissão automática, L200 Triton GLX, L200 Triton 2.4 Flex Outdoor e L200 Triton GL. No total, são 9 versões que atendem todos os tipos de clientes. O conceito All-New não é por acaso. Na quinta geração, tudo na L200 Triton Sport foi pensado e projetado para oferecer o máximo em conforto e a melhor dirigibilidade. É a picape mais equilibrada do mercado. O modelo vem equipado com o novo e moderno motor 2.4 turbo diesel em alumínio com 190 cavalos de potência. A All-New L200 Triton Sport tem boas dimensões externas e interior espaçoso. O design lateral foi desenvolvido para expressar a personalidade dessa picape, oferecendo visual único. Projetada com alta tecnologia aerodinâmica, a All-New L200 Triton Sport tem muito conforto, baixos índices de ruído e oferece prazer ao dirigir. Vem equipada com faróis de bichenon com DRL, maçanetas cromadas e espelho com rebatimento elétrico. A All-New L200 Triton Sport é equipada com um sistema de proteção com full airbags e 9 bolsas, frontais, laterais, de cortina e para o joelho do motorista. Além de 5 dianteiros pré-tensionados que se ajustam ao máximo para reduzir os impactos ao corpo do passageiro em caso de uma eventual colisão frontal. A All-New L200 Triton é a primeira picape a utilizar o motor de alumínio, permitindo a redução de peso desse componente em 30 quilos. Como esperado, a segunda etapa do Mitsubishi Motorsports Nordeste foi um grande sucesso. Cerca de 150 duplas participaram da prova em Natal. Vamos conferir então como foi. Nem o inverno foi capaz de afastar o sol e o calor da bela cidade de Natal na segunda etapa do Campeonato Nordeste de Rally de Regularidade Mitsubishi Motorsports. Cerca de 150 veículos se reuniram para enfrentar as trilhas e estradas com direito a muito 4x4 e paisagens exuberantes. O percurso largou no centro de convenções de Natal e seguiu rumo ao sul do estado, passando pelos municípios de Pium, Nícia Floresta e Ares. Em um cenário de belos visuais de coqueiros, estradas de areia, canaviais, matas e lagoas. Os amigos Felipe Camelo da Fonseca e Ian Assis da Mota vibraram muito pela vitória na categoria Turismo Light, destinada para iniciantes. Eles fizeram uma boa prova, passando por paisagens maravilhosas e o roteiro com muita areia e terra, além de cruzarem por pequenas cidades. Na categoria Turismo, para aqueles que têm experiência intermediária, João Carlos Rezende Rodrigues e João Paulo Teles Rodrigues ficaram com a vitória. Eles ganharam na última etapa e agora conseguiram um novo pódio. Já na categoria Graduados, para os mais experientes, José Rufino Silva Neto e Paulo França ficaram com o primeiro lugar. Para a dupla, que competiu com o Pajero Full, a etapa de Natal foi perfeita, com muita navegação, mudança de direção e de terreno. A próxima etapa do Mitsubishi Motorsport será no Sudeste e com uma grande novidade. Será realizada no complexo do Parque Temático Hopi Hari em Vinhedo, em São Paulo, no dia 20 de agosto. Já a próxima etapa no Nordeste será no dia 17 de setembro em Fortaleza, Ceará. Mas
Mais um Bahia Motor chegando ao fim, mas não se esqueça que continuamos nas redes sociais, hein? No YouTube, Instagram e também no Facebook como programa Bahia Motor. Deixa eu achar só um recadinho aqui no final. Foi muito bom começar o meu dia, assim, porque hoje é meu aniversário, com vocês, na companhia de vocês que são apaixonados pelo mundo automotivo. Agora eu vou continuar meu dia e vocês também, hein? Curta aí as Olimpíadas, hein? Tá todo vapor. Beijo e até semana que vem, hein? Tchauzinho!